Pega a visão, pega. Just Take the Vision. Estamos aqui no CS Fail com R$2.348, que era aquela faca que a gente solicitou, só que ela não tá mais disponível. Eu acho que o vendedor mandou e eu não aceitei. Tá bom, o que importa é que a gente tá com R$2.348 aqui de saldo. O que que eu vou fazer? Eu quero abrir cápsulas de novo. Porra, não tem nenhuma cápsula, mané. E case? Bravo. Dá pra nós abrir 10 caixas bravo. Vamos lá, clã. Tenho R$2.300. Se você quiser depositar aqui no CS Fail, utilize o código de referência Saulo, S-A-U-L-L-O, que você ganha 5% de bônus no seu depósito. E o código secreto, Saulo também, que você vai ganhar mais 35% de bônus. Sendo assim, você vai ter 40% de bônus. Código de referência Saulo, código secreto, Saulo também. Eu tenho 55% porque o meu nick da Steam tem Fail. E aí, como eu já tenho esse nick na Steam há 313 dias, já passou de 5 semanas, eu fico com 15%. Um dia é 10%. Uma semana 11% e assim por diante. E como depositar aqui por Pix, por cartão de crédito, boleto, skin de CS, cripto, cripto direta, que seria aqui o Bitcoin, Litecoin, naquele jeito. Mano, dá pra nós dar uma apostadinha. Olha esse crash como é que tá ruim. Dá pra dar uma apostadinha. Só porque eu entrei aqui, veio um 3x, mano. Vamos jogar tipo R$100 até 3? Só pra ver o que que dá. 1, 3, 4, 5. Mais R$100. É três. Um, dois, três. Mais R$148. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. R$200. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Três, quatro, cinco. Vamos! Recuperamos tudo. E tamo no lucro. Ênfase no lucro. Agora a gente pega aqui, ó, R$96 até 3 de novo. R$96 até 3. R$100 até 3 de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá lá. Ênfase no lucro. Já estamos com R$2.500. Olha, eu podia ter deixado até mais, viu? Não deu tempo. Vai pagar agora. Eu cliquei errado, eu cliquei aqui embaixo. Ai, que merda. Puta que parola. Perdi. Tá, Clô, o que eu vou fazer aqui agora? Vou mais uma aqui. E eu vou arriscar mais, velho. Eu vou até 5x. Maluco. Maluco, maluco, maluco doido da cabeça. Eu ia tirar. Eu até coloquei o mouse aqui. Ai, ganância dos infernos. Tirei. Foda-se. Eu devia ter deixado? Não devia. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Vamos. Nossa, aqui foi pra, tipo, decretar nossa saída. Vamos lá, clã. Vamos pegar a caixa. Uma caixa bravo. Duas caixas bravo. Três caixas bravo. Quatro caixas bravo. Cinco caixas bravo. Seis caixas bravo. Enviar, enviar, enviar. E ela não tá disponível, só deu pra pegar duas. É, depois a gente tenta pegar mais. Deixa eu pegar outra. Ó, já chegou as duas caixas bravas, inclusive. Eu vou abrir as caixas bravas, foda-se. De malucão. Eu vou pegar algumas também da Weapon. Essa Weapon aqui é rajada, viu? 350 merréis. A gente vai lançar uma batalha Bravo Case contra o Weapon Case, tá ligado? Essa caixa aqui, mané, custa R$350 pra abrir ela. É a que vem a AK-47 Blue Gem. Simplesmente, coisa boba, né? É, a Bravo só tem duas. E seis
da Weapon. Na maluquice, tá ligado? Quem quiser brincar aqui no CS Fail Clan, deposita usando o código de referência Saulo e código secreto Saulo também. Fechou? 40% de bônus. A gente já pegou duas dessa e uma, duas, três, quatro, cinco, seis dessa. Ah, não, já chegou todas as caixas, pô. É, já chegou todas. E aqui tá um spoiler do que a gente ganhou hoje, tá? Quem não tava na live vai ter que assistir no YouTube. E o sono, Saulão, tá safe? Porra, agora com esse... com essa adrenalina, caramba. Pra quem não tá entendendo aí nesse vídeo do YouTube, eu tô há 13 horas em live, né? Agora eu tô numa puta de uma adrenalina, né? Eu acho que sono nem chumpa acima de mim mais. Ó, Clã, estamos aqui, então. Um... 2, 3, 4, 5, 6 caixas de armas e 2 caixas Bravo. Então a gente tá com 6 caixas da mais cara que tem no CS. Não existe caixa mais cara que essa no CS, tá? Essa caixa é a mais cara. Temos 6 dela e temos 2 da segunda mais cara, que é a Bravo. Taulão, por que essas caixas são tão caras? A Bravo é cara por causa dessa skin específica. AK-47 Fire Serpent, que uma Factory New Stat Track vale R$46.366 em dinheiro vivo. Dinheiro vivo, não é valor de in skins. É dinheiro vivo na mão, cash. Cash, toma. Só isso, vou levar 2. É isso. Aí, Saulinho, essa caixa não tem mais nenhuma skin que vale a pena? Tem, pô, Alp Grafite. Não é tão caro assim, uma Alp Grafite tem no mercado da Steam aqui. Ela custa R$1.000, R$1.000 e poucos. Só que se a gente for comparar ao valor da caixa, que é R$200. R$200 pra virar 1.000, tá legal? Tá legal. Só que, né? Queremos mais, né? Queremos... ah, porra. Mas se vier uma Op Grafite dessa, eu tô feliz pra caralho. E por que que a outra caixa é tão especial, Saulinho? Se a gente ganhar uma AK-47, Case Hardened 661, simplesmente ela vale R$200.000 ou mais. Isso aqui foi um vídeo meu em 2020. Eu acho que hoje vale mais. Hoje em dia vale mais. É essa skin aqui, ó. Ela vem completamente Blue Gem em cima. Inspecionar no jogo? Tem como? Tem, aí, ó. Isso aqui é o Dream. Apareceu aqui, ó. 661. Acabou. Esquece. É um carro 0 km. Isso explica o valor da caixa. Então vamos lá. Vamos começar por essas 2 caixas Bravo. Em busca da AK-47. Bora. AK-47... Fire Serpent, Stat Track, Factory New. Veio essa pilha de ossos e vale R$25. Mais uma tentativa, a última na Fire Serpent. Fé. Veio a Teco-Teco, R$25. Então, 25, 25. Então, gastamos aproximadamente 240, mais 30 de chave, foda-se, 14 de chave, 28. Vamos lá, quase 500 conto, 400. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a gente precisa de 6. E agora, vamos em busca da AK-47. Blue Gem. Meia. Ok. Ok. Field test é de 0,16. Pagou a caixa. Pagou a caixa, R$326. Tá ok. Ela faz o contrato pra AK-47. Case Hardened. Pode vir a 661. Segunda. R$83. 661. 661. Passou a AK. Veio Factory New. 81. AK. Ai. 81 também, né? 81. Foi. Nossa, passou a Alp, passou a AK, passou tudo, mané. Alp! Legal, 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 muitíssimo legal. R$3.000. Vamos, porra! Vamos!
Vamos! R$3.000! R$3.000, velho! Vamos! Float 0.033. Nice, velho. Pra finalizar pro dia, hein? Pra finalizar pro dia, hein? 661. Pro dia, hein? Pro dia. Não veio. Não veio. Vale R$88. Ai! Tá ótimo, velho. Tá ótimo. Temos um contrato? Não tenho interesse. Olha só o que dá pra gente fazer aqui, só de sacanagem. Mas não vou. O adesivo é mais caro que a Alp, porra. Me fudendo. A Alp custa 3 mil, o adesivo custa 3.800, mano. Mano, hoje, no mesmo dia, o CS.feio, eu retirei cápsulas do Crown Foil, ganhei o Crown Foil, e retirei caixas e ganhei a Alp descarga elétrica de R$3.000. Pegou na Valve o Crown Foil, pegamos. Vai sair vídeo no canal. Foi muito cagada, velho. Deixa eu ver o preço de encomenda dela, só pra ver, tipo, se eu quiser vender ela agora, instantaneamente, por quanto que eu consigo vender? 2.900. Pô, 2.800 e tanto. Legal. Nesse vídeo, pra quem tá assistindo aí até o final do vídeo aí, humildemente, nesse vídeo eu vou lançar o sorteio dessa SSG Ultraviolet, dessa AUG Asas, ó, R$88, R$81 já vai pra R$160, R$81 já vai pra R$240, com mais R$80 já vai pra R$320, com mais R$25, R$345, com mais R$25, R$370. Então, nesse vídeo, vamos sortear todas essas skins aqui no valor total de R$380. R$380 para um vencedor apenas. Aí, Saulão, o que eu vou fazer com essas skins? Elas nem são tão bonitas. Eu não vou usar elas. Ah, você não vai usar, né, bobo? Tu vende e compra alguma skin foda pra tu. Tu troca por uma skin foda. Tu faz o que tu quiser, irmão. As únicas skins que não vai entrar no bolo é a M4, né? E a Alp. As outras skins vão tudo pra uma pessoa que deixar o like nesse vídeo e comentar. Deixa o like, comenta. Se puder, se inscreve aí na humildade. Fechou? Então é isso, meus lindos. Quem quiser entrar aí no CS Feio, o link tá na descrição. Use o cupom SAULO como código de referência. E SAULO também, com dois L's, hein? SAULO no código secreto. 40% de bônus lá no CS Feio. Link tá aí na descrição. E o código SAULO também tá aí, se você quiser copiar pra não errar. S-A-U-L-L-O. Não tem erro, fechou? Deixa o like no vídeo, participa do sorteio. É nóis. Um beijão. Fui. Tamo junto, véi. Don't wanna go tit for tat. Arguing night versus distant is